Olha aí, Dede. MC Zulano. É Arthur Gás do Rolling Shot. Vencendo, seguindo pelo Adjá. João Vitor é quarto. Terceiro é o Arthur. É adrenalina e emoção. A 450 do Arthur Gás fez uma diferença enorme. Mas o garoto Adjá vem no 190. Vem pertinho dele. Vem pertinho dele. Passa Arthur Gás. Eita porra! Passa o João Vitor. Olha o triplo. Olha o triplo. Ah, porra! Eu não queria ver isso, cara. Daí, ó. Eu já tinha visto. Olha só o tombo que o Adjales tomou, mas agora é corrida de recuperação, entendeu? Graças a Deus o anjinho protetor do Adjales trabalhou. E o Arthur Gás é o MX1 do Nordeste, é o MX1 Potiguar. Olha o João Vitor na segunda posição, o 99 é o João Vitor de Macaíba. É Vânia terceiro, o quarto. Lá vem os galados pra cá, ó. ó. Adjales vai. Saiu da vice-liderança, vem agora pra penúltima. Olha, lá vem. Vai ter que trabalhar 190. Passa Arthur Gás em primeiro. Passa João Vitor em segundo. Cadê a torcida do João Vitor? Pra cima. Ei, ô, João! Terceiro é o Evandro. Ah, porra! Passa aqui o Roberto Cid. Tá bem ligado, E o Adjales pega ali a posição. Freou pra não cair o Adjales. O Arthur Gás já vem respirando.